Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Vocês já me conhecem, eu sou o professor Danilo Fé, eu sou professor de história de vocês. E a gente se encontra para mais uma aula de história. Me auto-apresentando, eu sou um homem negro, tenho cabelo raspado bem baixinho, a nível de máquina zero, tenho um pouco de barba, um pouco de bigode e estou vestindo uma camisa amarela. Eu estou sentado em um ambiente em que atrás de mim existe uma série de logotipos institucionais da Prefeitura de Feira e da Secretaria de Educação, com destaque para a expressão Caminhos da Educação. E através desses caminhos da educação que a gente está trilhando aqui, a gente vai conversar hoje sobre o renascimento cultural e a reforma protestante. Porque esse é o tema de nossa aula, Renascimento Cultural e Reforma Protestante. Enquanto eu vou abrindo meu slide, vocês vão abrindo o caderno de vocês para fazer as anotações. Eu me chamo Danilo Fé, eu sou professor de História na Escola Municipal Comendador Jonatas Teles de Carvalho. Eu aproveito a oportunidade para mandar um abraço para os meus alunos lá do Jonatas e o meu e-mail está na tela. danilo.silva@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Então, pessoal, hoje é o tema da aula Renascimento Cultural e Reforma Protestante. Bem, mas para falar com vocês sobre esse tema, eu preciso voltar um pouquinho e falar de algumas coisas que a gente andou tratando aqui ao longo do bimestre, de algumas coisas que vocês trataram com outros professores ao longo da trajetória de vocês, porque vocês sabem, né? História, as coisas se conectam. O que acontece no passado tem muita relação com o que acontece depois. Bem, a primeira coisa que eu preciso estabelecer com vocês é que durante muito tempo existiu no continente europeu e em outras partes do mundo o período histórico que a gente chama de Antiguidade Clássica. E basicamente, na memória de vocês, vocês podem associar aquele processo histórico que envolvia Roma e envolvia Grécia. E aí vocês já aprenderam na escola, né? Acho que no sexto ano sobre isso, vocês aprenderam sobre os filósofos gregos e sobre como nessas civilizações acabou por prevalecer uma maneira de encarar a vida baseada principalmente na racionalidade. E é nesse contexto que surge a filosofia, quando as pessoas elas gradativamente vão abandonando as explicações mais mágicas para a vida e adotando explicações mais racionais, mais filosóficas, mais científicas. Isso vai acontecer lá em Roma e na Grécia. Quando o Império Romano cai, se estabelece uma civilização que era muito diferente, a chamada Idade Média, que se caracterizava por um novo fervor no pensamento religioso. As pessoas, pouco a pouco, abandonam a racionalidade dos romanos e dos gregos e adotam uma cultura mais religiosa, que explicava todos os fenômenos do dia a dia a partir da perspectiva da religião, principalmente da religião católica, que era a religião hegemônica e mais forte na Europa durante esse período. É a chamada Idade Média. Essa é a cultura medieval. Só que a gente estudou também que, a partir do século XI, começou a acontecer toda uma série de alterações na sociedade medieval que eu caracterizei aqui como um processo de novas invenções que foram acontecendo. A gente falou sobre a charrua, sobre o jeito diferente de atar o cavalo pelo peito e não mais pelo pescoço, a rotação de culturas. Processos esses que acabaram, a partir do século XI, permitindo um aumento da produção e um aumento da população também. E que, à medida que aumentava a produção, mais as pessoas tinham produtos
direcionar ao comércio. Bem, esse estabelecimento do comércio, ele é fundamental para a gente compreender o nascimento das cidades, porque o comércio se acontecia principalmente nas feiras livres. E ao redor dessas feiras livres começaram a aparecer cidades, são as chamadas cidades lá do fim da Idade Média. Esse processo eu chamei com vocês de renascimento urbano. Bem, no entorno dessas feiras onde surgiram as cidades, surgiu também toda uma nova forma de ver o mundo, toda uma cultura que não se interessava mais pelo pensamento medieval e buscava outras alternativas. Esse contexto a gente tem chamado até aqui de renascimento urbano e cultural. Hoje, nessa aula, a gente vai conversar sobre algumas implicações culturais que todos esses processos acabam por ter. Ou seja, recapitulando, eu estou demonstrando a vocês que, estou lembrando a vocês de que houve uma civilização na Europa que a gente chama de Antiguidade Clássica, que se caracteriza principalmente pelo exemplo romano e pelo exemplo grego, que era uma cultura baseada na razão, baseada numa explicação racional para as coisas, baseada no método científico, baseada no humanismo de colocar o homem como centro das coisas, num antropocentrismo sendo mais correto. E ela é sucedida por uma cultura medieval, ao fim do Império Romano, que se caracterizava por um contexto mais de valorização da fé, de uma explicação religiosa para as coisas, de um homem que via Deus como centro de tudo e de todos, e que a jornada do homem nessa terra seria apenas uma preparação para a vida no céu, que seria essa que importa. E só que a gente também viu que no século XI novas tecnologias foram surgindo que alteram substancialmente essa vida medieval que acontecia principalmente no entorno dos castelos, quando as pessoas começam a migrar do campo para as cidades, principalmente na tentativa de estabelecer o comércio. Esse é o renascimento comercial, o renascimento urbano, comércio que acontecia nas feiras livres, que passam a ser vetores de uma nova cultura. Essa cultura é o que a gente vai estudar hoje, principalmente no que ela se relaciona a dois processos históricos. Então, o Renascimento Cultural e a Reforma Protestante e a Contra-Reforma. Vamos falar também do humanismo, que é uma manifestação muito importante desse Renascimento Cultural. Então, pessoal, o que é que a gente tem que ter muito bem demarcado na cabeça da gente nesse momento? Eu estou falando principalmente do contexto das cidades italianas, lá pelo século XV. Esse é o processo que vai levar à deteriorização total da cultura e do modo de vida medieval, e a substituição por um outro modo de vida. É importante lembrar, gente, que nós estamos falando agora de cidades. E como tudo se conecta, né? Como eu coloquei. Primeiro, a gente falou de mudanças na vida no campo, que permitiu que pessoas pudessem migrar para as cidades. Agora, a gente vai falar de um contexto eminentemente urbano, de um contexto eminentemente de cidades. Cidades, principalmente cidades italianas. E esse é o contexto da desagregação da visão de mundo, das instituições da Idade Média e o surgimento de uma nova maneira de ver a vida, de uma nova maneira de pensar, mais voltada para a modernidade. Esse processo, ele só vai ser concluído quando, ano que vem, vocês estudarem a Revolução Francesa, que é quando esse processo chega no seu auge. No plano religioso, essa nova vida, ela vai implicar também numa revolução muito grande, que é a divisão da Igreja Católica. Me entendam, até então,
todos os cristãos do mundo, pelo menos do mundo ocidental, eles estavam vinculados à Igreja Católica. Esse também é o um processo de divisão da Igreja Católica e o surgimento de novas igrejas que também se declaravam cristãs. Agora, claro, né, gente, que esse é um contexto que não acontece do dia para a noite. Ele é um processo lento, demorado, gradativo, porque o Renascimento não é um corte radical. A partir de hoje, a gente vai desprezar tudo que houve anterior e vai adotar novos princípios. Não. É uma questão lenta, é um processo gradativo, como tudo em história. Então é isso. Hoje a gente vai estudar basicamente a desagregação final, definitiva, no campo da cultura do mundo medieval e apontar para o surgimento de um mundo mais moderno. Em aula anterior, a gente viu isso na perspectiva da economia, né, a partir do renascimento do comércio. A gente viu isso na perspectiva, numa perspectiva social, quando eu falava do surgimento das cidades. E hoje eu vou falar mais sobre o contexto cultural, ok? Então vamos em frente. Tem uma questão que eu acho que é importante a gente apresentar aqui para vocês. Qual a importância a arte deve dedicar para a vida mundana? É uma discussão que quem for religioso aqui talvez em algum momento tenha feito, né? Eu me lembro que muita gente tem até uma expressão que se usa, né? Música do mundo, a arte do mundo, que seria em oposição, né? Alguns grupos usam isso, a música do mundo, que seria uma música que não tem um viés religioso, que não evoca religião. Vocês acham que a arte deve se dedicar apenas a falar da questão do céu, de Deus? Ou também deve haver uma arte voltada à vida do homem? Em linhas gerais, essa pergunta pode ser feita até de um modo mais interessante. Vocês acham que a vida humana, ela também deve ser tema de uma obra de arte? A vida da gente, nós aqui conversando, vocês indo para a escola, vocês acham que esse tipo de experiência da vida também pode ser tema de obra, pode ser um tema a inspirar obras de arte? E a outra pergunta, que é uma pergunta que eu acho que muita gente já pode ter se feito, né? É acerca da. Tem tanta igreja, né, gente? Tem tanta igreja nesse Brasil. Assim, a gente escuta de tanta igreja, tanta. E muitas delas se dizem, né? Não, a minha que é certa, a minha que é a verdadeira, a minha que foi lá originada no ensino de Jesus mesmo. Mas de onde é que surgiu entre os cristãos tanta divisão? Em que momento os cristãos deixaram de caminhar juntos e passaram a se dividir em vários grupos? Porque de fato, né, assim, se a gente for buscar uma origem, deve ter lá em Jesus Cristo. Mas em que momento esse grupo inicial de Jesus Cristo acabou se tornando vários grupos e todos falando em nome dele? Eu acho que isso é um tema que é muito importante para essa. É uma discussão que é muito importante para a nossa aula de hoje. Bem, a Renascença. A gente vai conversar sobre isso, né? A Renascença. Quando eu falo a Renascença, é importante destacar que esse renascimento cultural, ele é bem mais do que um jeito de pintar quadros, do que um jeito de se organizar na política, do que um jeito. Não. Eu estou falando de toda uma experiência de vida que vai aparecer nas cidades italianas lá do século XV, que tem um contraste absoluto com o modo de vida que se tinha nos períodos históricos anteriores.
Eu volto a dizer, como eu falei em aula anterior, na Idade Média, o homem vivia preso no entorno de um castelo, trabalhando no campo, praticando sempre as mesmas atividades, sem muito contato com outras pessoas. Essa renascença é uma abertura para o mundo, um experimentar de novas culturas, de novas formas de se experimentar a realidade, de novo, um novo jeito de ser. Bem, e ela vai começar, né, lá nas cidades italianas, que eram cidades que tinham contato com muita gente. Depois vocês podem dar uma olhadinha no mapa da Itália. A Itália é cercada por mar, por três lados, é uma península, né? Lá na geografia vocês vão aprender isso, uma península itálica. Bem, uma grande marca dessa cultura da Renascença é que ela é um período de transição. Um período de transição. É um período de transição entre o quê? É um período de transição entre o pensamento medieval e a vida moderna. É um momento histórico em que as pessoas, elas gradativamente vão deixando o modo medieval de vida e vão adotando um modo mais moderno. Mas é importante destacar algumas coisas. Nesse período histórico, as pessoas, elas têm um processo que é muito importante, que é que elas deixam de ter uma obsessão pela salvação, que era muito clara durante a Idade Média, e passam a pautar a vida delas mais focando na vida na Terra. Há quem diga que na Idade Média as pessoas, elas conseguiam passar muito tempo pensando na vida do porvir, na vida do céu, no medo do inferno, na relação com Deus. Mas o que acontece é que na vida urbana, na vida da cidade, ela se torna surpreendentemente mais dinâmica. E as pessoas têm que se preocupar com muitos problemas da vida da prática, pagar conta, fechar um negócio, que não havia no mundo medieval. E esses novos problemas acabam fazendo com que as pessoas se dediquem, tenham que necessariamente se dedicar a eles, e nesse contexto, elas acabam abandonando esses outros problemas de ordem mais espiritual, que são principalmente a questão se a pessoa vai para o céu ou para o inferno. Então, eu posso dizer que o Renascimento, ele se caracteriza por isso, por uma despreocupação do homem com a salvação. Não total. Os renascentistas ainda tinham temor a Deus, os renascentistas ainda tinham esse sentimento religioso, porque, como eu estou colocando, não, as coisas não mudam do dia para a noite. Mas em relação ao mundo medieval, a alteração é imensa e brutal. O ser humano deixa de. As pessoas daquela época deixam de se ocupar com a questão do céu e do inferno e passam a se ocupar com questões da vida mais cotidiana. Uma outra manifestação que é marcante nesse processo da Renascença é o que a gente chama de individualismo. Na Idade Média, para os senhores feudais, por exemplo, o mérito, o valor que uma pessoa poderia ter, ele era manifestado principalmente no, nas proezas que essa pessoa fizesse nas guerras, na maneira como ela lutava. Só que para o renascentista, isso se torna muito mais complexo. E o mérito passa a ter mais relação com a capacidade da pessoa de enriquecer,
de construir seu destino, de aspirar por uma melhora pessoal, uma melhora individual para si, para sua família, do que nessa simples questão de ir lá e vencer uma guerra. Entendam isso. A vida, ela vai se tornando cada vez mais complexa. Outro elemento importante, muito importante desse contexto, é o que a gente chama de humanismo. O humanismo é o que fez o homem renascentista olhar para a Idade Média e se referir a ela como Idade das Trevas. Era esse o sentimento que eles tinham. Eles viam que a Idade Média não foi um período muito positivo para o ser humano e que na Idade Média as pessoas deixaram de preservar aquele conhecimento que se tinha na Grécia, em Roma, na Antiguidade Clássica. O humanismo nada mais é do que o processo do que o movimento intelectual de resgate dessa visão de mundo grega e romana. É você recolocar o homem como centro de todas as coisas. É você pensar uma expressão artística, uma expressão de beleza, uma expressão que não fosse mais centrada apenas no divino, apenas no espiritual. Você construir, você pensar uma construção da vida que não ia se estabelecer apenas pela outra vida, mas você estabelecer uma vida que ela fizesse sentido por si só. Que a vida daqui tivesse também alguma importância. Esse é o humanismo que se acompanha dessa questão que é o antropocentrismo, esse retomar dessas tradições que havia entre os gregos e também entre os romanos. Só que é importante essa ressalva que eu estou fazendo sempre, né? O humanismo não é uma oposição ao cristianismo. O humanismo, ele não queria destruir o cristianismo. Ele simplesmente criticava essa submissão da vida daqui em relação à vida espiritual. Dizia que a vida daqui, que o ser humano, as pessoas concretas nessa terra, também tinham importância e que deveriam tentar construir suas vidas de modo mais positivo, mais feliz. Uma invenção que acontece nesse período e é fundamental para que essas ideias humanistas se propagassem é a imprensa, que é uma maquineta, né, que permite você imprimir livros. Isso permite que esses pensamentos renascentistas, essas novas ideias, pudessem se espalhar de um modo mais fácil, porque com a imprensa você podia colocar suas ideias em vários exemplares. Você não precisava escrever o livro pela mão e espalhar, não. Você podia imprimir várias cópias ao mesmo tempo. E essa máquina, a imprensa, ela é fundamental para o espalhamento do pensamento renascentista. Esse pensamento renascentista, ele também tem uma forma política. E essa forma política, ela vai se expressar principalmente no pensamento do filósofo Nicolau Maquiavel. Maquiavel que defendia a opinião de que era necessário estabelecer um governo que não se baseasse em grandes limitações éticas, em grandes limitações, mas que um governo que se preocupasse principal e fundamentalmente na existência e preservação do Estado. Entendam, gente, que as cidades italianas, por aquela época, elas eram todas divididas, não havia um governo central. E o Maquiavel, ele era o defensor de que deveria haver uma centralização na Itália. E essa centralização deveria se dar através de um príncipe, um personagem que fosse capaz
pela sua virtude de superar os desafios que houvesse no tempo, unificar a Itália e formar um governo unificado. Ele entendia que, para isso, os fins justificavam os meios e que, nesse processo, não deveria se ter muitos cuidados éticos com a ética, mas sim a política deveria fazer o que é necessário para o bem do Estado, independente das consequências que esse bem pudesse causar para outras pessoas. Bem, quanto à arte renascentista, eu trouxe uma obra aqui que pode expressar o que eu estou falando. O Nascimento de Vênus, de Sandro Botticelli, que foi um pintor que viveu entre 1444 e 1510. Entendam, gente, que a arte medieval, ela via a realidade, nossa vida aqui, apenas como um véu que apontava para outra coisa mais importante, que era o outro mundo, o mundo espiritual, o mundo eterno. Para o homem renascentista, a beleza também estava presente nesse mundo, e essa beleza merecia ser cultuada e merecia ser retratada. Outro ponto importante é que a obra renascentista, ela vai também expressar a questão das divindades da antiguidade clássica, né? Como vocês veem aqui, a Vênus, que é uma divindade lá da antiguidade clássica, de gregos e de romanos, certo? Então, minha gente, essa é a primeira parte da nossa aula. Eu vou me despedindo por aqui, deixando para vocês o meu muito obrigado, expressando o meu contentamento por estar conversando com vocês hoje e pedindo que vocês se cuidem, que revisem o assunto em casa, peguem um livro didático, leiam, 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 porque só assim que se aprende história, né? Na próxima aula, a gente vai continuar conversando sobre esse tema, focando mais na Reforma Protestante. E é isso. Fica meu abraço, espero que fiquem bem e até lá. Tchau!